O Sindicato dos Jornalistas Angolanos reuniu nesta sexta-feira em Luanda com seus associados para refletir sobre o ambiente de reformas em curso nas empresas de comunicação social. Durante o encontro, orientado pelo seu secretário-geral Teixeira Cândido, o órgão sindical produziu as seguintes conclusões e recomendações. Os jornalistas não são responsáveis pelo estado atual deficitário das empresas de comunicação social. Foi o governo quem permitiu aos anteriores gestores a contratação de funcionários sem critérios nem transparência. Foi o governo quem fez das empresas de comunicação social instrumentos de luta política, relegando a questão da rentabilização para o segundo plano. É o governo quem vem inibindo a expansão da imprensa, coartando o crescimento de mais emprego. Foi o governo quem permitiu aos anteriores gestores a não deposição das contribuições no Instituto de Segurança Social. Posto isto, ponto número 1. O Sindicato dos Jornalistas exige a suspensão imediata das reformas compulsivas, a aposentadoria e corte nos salários que decorrem nas empresas. O Sindicato dos Jornalistas exige a definição de carreiras técnicas com base no qualificador ocupacional com a sua participação. O Sindicato dos Jornalistas Angolanos exige 30 dias para a resposta às suas preocupações. Luanda, aos 20 de abril de 2018.